minutos. Entendeu? Apenas chegando à grande final. É mata-mata, galera. Agora começou, já vieram dois. Os WO passaram. Vai pegar o chinelo, Vinícius. E agora. É o mata-mata oficial.
Tem um estrelinho pra poder arrancar, pra ver se pega um tempo legal, velho. Eu tô indo pra lá, né? Eu vou até agradecer esse grande rote que tá acontecendo comigo, né? Eu quero agradecer a todos que estão aqui presentes.